Santa Catarina tem mais de 430 casos de trabalho infantil registrados somente nesse ano de 2018, segundo o governo do Estado. E para mudar este cenário, o Ministério Público Estadual está lançando uma campanha. E quem vai trazer mais informações para a gente é a Fabiane Pazza. Fabiane, muito bom dia, uma ótima quarta-feira para você. A informação ao vivo é contigo. Bom dia, Zanotto, bom dia a todos. Olha, para chamar a atenção para esse assunto tão preocupante, vai ser lançada hoje um, uma campanha que é um concurso de desenho para falar sobre o trabalho infantil. Esse concurso deve envolver alunos de toda a rede uh, escolar. Aqui de Santa Catarina. Esse lançamento acontece hoje na sede dos magistrados da Justiça do Trabalho, aqui em Florianópolis. Uma campanha que não acontece agora por acaso, é que ontem foi comemorado o Dia Mundial de Combate ao Trabalho Infantil. E como o Zanotto já destacou, em Santa Catarina o número é preocupante mais de 430 casos registrados só este ano. sendo que a grande parte dos casos acaba não sendo registrada, segundo as entidades que trabalham. No combate ao trabalho infantil. A maior parte dos casos aqui em Santa Catarina foi registrada na macro-região Grande Oeste, tendo o município de Faxinal dos Guedes no topo dessa lista, com 54 casos registrados. Segundo a Justiça, região. Onde o trabalho na agricultura, no agronegócio ainda é muito forte. E as questões do trabalho infantil acabam passando despercebidas ou vem aí com uma questão cultural já, não havendo uma preocupação tão grande com ele. Por isso, essas campanhas, entre elas essa que é lançada hoje aqui no estado, um concurso de desenho que vai envolver todos os estudantes e, claro, chamar a atenção para a importância desse tema, uma vez que qualquer criança, até os 14 anos, é. Totalmente proibida de trabalhar, seja com ou sem remuneração.